E aí está, mais um episódio. Cheguei, à escola com onda. Eu assim, caso não vi o centro. Ele já se vai empurrar. Já te faz cagar. Oh, vocês estão todos juntos, eu acho que não vou cagar. Já paguei. Anda para aqui, puto, anda para aqui. Você está aqui no meio, caralho. Anda para aqui, ó, para o braço. Anda aqui, olha, entra aqui no meio das minhas pernas. Pessoal, anda aqui, Marcelo. É, braço. Não vi um caralho, mas. Peraí, Pinto, peraí. Não, aqui não há nada aí. Só umas punhetas. Oh, engasava-me umas punhetas. Mete lá o puto. Mete aí o puto a correr, ouve. Olha a punheta. Você, punhetas bem calçadinhas, cara. Então. Foda-se. Ah, como eu queria, porque já vai tentar ver, que bueno, que primeiro tenho que botar a série uma porra com a luz. É que comer a la gracia. Isabel. Oh, e se Salvaterra na noite que fomos assaltados era um espetáculo. Ou então com o Ruan bêbado era um bêbado assim. Está na frente, caralho. Uf. Punheta. Já, uf. Caralho, era a punheta agora. É. Vai lá ali ao quadro. Vou. Vai lá ao cu, chaval. Estão a ir até ao cu, eu estava a matar. Eu estou. Essa merda assusta, caralho. Isso é doido mesmo. Depois mandam as cervejinhas e isso não passa mais. Tens que ir buscar aquilo, cara. O quê? Olha uma pilha lá ao fundo. Onde? Lá ao fundo. Não é? É! Está fechado, cara, não está a ver? Abre, tenta abrir. Lá agora. Não deve ser aqui, cara, já viemos aqui há bocado. Acho que buscar o papel por aqui. Olha agora. Olha a punheta. Calma. Tens que entrar ali para ouvir a punheta. Oh, punheta, foda-se. Ouve. Parece mesmo. Foda-se. É o puto daquele caruma. Aquele caruma. Ainda parece aquele filho da puta do boneco para aqui. Não chama nada. Olha essa merda. O puto é. Minha punhetaça. Foda-se. É, todas nuas e um parque de caralho. Agora posso que vai ser algum fantasma do dia, ok? Não, por acaso não. Não, pô. Esse puto, meu. Que merda. Comendo, caralho. Não, isso já é um momento a fazer, caralho. Opa, é que não há uma puta de uma pilha, meu. Mas você quer a pilha para quê? Por causa da lanterna. Se a lanterna acaba, nós morremos. Vamos morrer outra vez? Mas não há pilhas em lado nenhum. É, morreram. Caralho, lá de direito, está aqui em cima da mesa, caralho. Está o quê, meu tio? Olha aí. Olha essa merda, bloqueou, caralho. Olha ali a cara. É. É o puta, mas tem que desenhar o boneco, caralho. Vai em cima da mesa, se fala nada. Não, em cima da mesa não está. Sai daí e vai procurar pilha. Vai lá ao Facebook, para mais informação. Facebook. Olha aquela porta, não viste a bocada essa porta? Falei, yeah. Foi daqui que eu vim, cara. Ah, pois não foi nada. Foi. A porta abria do lado direito, agora abre do lado esquerdo. Não é, mano, vês? Ai, ai, não é possível. Será? Mete a lanterna na carga, cara. Olha! Ah, não é.
uma lanterna. Ela! É alcalino! Olha aí, uma pila, foda-se! Digisonic, foda-se! Digisonic! Cuidado! Cuidado! Acho que vai aparecer algum fantasma aí. Não! Este isto não é filme de terror nem nada? Sim, mas esse jogo é esse. É o The Grudge. É japonês. Só não vai mais jogar. É bom, é japonês. Há uns dias. Hã? Há uns dias. Vai sair daí e vai para o corredor. Ainda falta muito para acabar o jogo. Só vamos no quarto episódio. Ainda? Quanto é que tem? 40 minutos? Não sei. Pararam também algo. Não vais aí, já foste. Já temos, né? Mas qual é o objetivo do jogo? Tem que encontrar o quê? Olha, exato. Descobrir o assassino de um puto. Foda-se, cara, agora vai ser bonito. Agora vem este bonito. Olha lá, o que é que está a mexer? É o elevador. Vem às bordas da vila. Olha lá, outra. Está a correr mal, de certeza. É preciso cá chegar para ver essa merda. Ai, que caralho! Não foi o foi ele que gritou. Não foi nada, Marcelo? Fui eu, fui! Foda-se! Só para dar ânimo. E está boeda escuro! Não dá para ver nada, caralho! Não, isto aqui é para jogar com o Cid, se olha, olha a gaja ali! Ei, filha da puta! Oh, pinto, foda-se! O que foi? Nada! Não entres, para que é que vais entrar? Esquerda, esquerda. Porta à esquerda. Ali não, à tua esquerda, isso. Tem aqui? Já. Yeah. Será? Nessa puta. Oh. Ah, pariu! Abre isso, cara. Abre, abre. Vamos virar para o outro lado, cara. As portas abrem ao contrário, caralho. Seja japonesa. Tem o piso atravessado, João. Ei, caralho. É mesmo para virar à esquerda, puto. Vai dar fotos. Vai lá assim, para a esquerda. Eia, com caralho. Lá vai estar aí, puto. Ai, caralho. Olha lá, love. Ai, não. Hã? Olha ali, mais um código. Foda-se. Direito, aí. Ele não apanhou o outro. Atrás, já. Yeah. Nem apanhaste o outro, mano. Falou. Mas eram dois, já. Yeah. Nossa, eram dois. Oh, pronto. Estás fodido. Essa porta. Como é que eu ia dizer? O jogo deu-me tacana agora. Porquê? Deu-me tacana. Mas os jogos, não devia estar lá de repente e apareceu logo. Yeah. Direita, direita. Só pernas e braços. Direita. Direita. Puta que pariu. Vira ali. Vira à sua esquerda, por favor. Não, mais à frente. Ah, é preciso ir ao pito. Nada. Oh, caralho. Tem que ser aí, mano. Achas? Agora sais. Está lá. Acho que não está. Está. É para virar. Isso não é para virar à esquerda aí. Não, ele está à frente. Olha lá, vira na rotunda. Foda-se. Filha puta. Sai daí rápido. Passa. Oh, filha da puta de São João, caralho. Vamos embora. Olha, por acaso não. Não fez, para lá. Olha, agora é que vai acontecer. Alguma merda. É óbvio, cara, se é cheio de bonecos, todos suicidas, vai ser com bombas e tal. É japonês? Isto é bom. Se é japonês, é bom. Não, vês? É lá, já aprendeu.